O menor, Wesley Wellington dos Santos, de 16 anos, mais conhecido como Tatu, caminhava pela rua Jesus Filho do Homem, no Jardim Bom Pastor, em Sarandi, onde morava com a família, quando foi atingido por 5 disparos de arma de fogo. Mesmo baleado, a vítima ainda conseguiu chegar até a porta de casa, onde pediu ajuda para sua mãe, mas não resistiu aos ferimentos e morreu no local. E, em princípio, foi constatado 2 orifícios com característica específica de entrada de projétil disparado por arma de fogo na região posterior do corpo e aparentemente um projétil alojado na região mediana das costas e 2 orifícios irregulares na região anterior do tronco, né, que pode ter sido característica de saída de projétil. Porém, como tem um com aspecto de alojamento na região das costas e 2 orifícios de entrada, a característica é que possivelmente um dos projéteis tenha se fragmentado em 2 partes ou fragmentado algum osso que produziu outro orifício irregular, denotando aí aparentemente como se tivesse uma outra entrada de projétil. Segundo informações colhidas pela nossa equipe no local do crime, Tatu era bem conhecido pela polícia de Sarandi e já contava com passagens pela delegacia da cidade. Mas a causa do crime ainda é desconhecida e vai ser investigada pela Polícia Civil.